paz de nosso Senhor Jesus Cristo. Queridos irmãos, algumas pessoas que defendem a congregação cristã no Brasil estão usando do meu processo e embutindo ali uma falsa informação de que a CCB ganhou o processo. Ok? Vários deles estão atribuindo esse processo à CCB. Bom, na decisão desse processo em que saiu agora, o juiz deixa claro que essa pessoa não representa a CCB e não tem nada a ver com a congregação cristã no Brasil. Esse aqui é o primeiro ponto, ok? Então, a pergunta de que, será que criticar a congregação agora é crime? Não. Não é e nunca será crime criticar uma instituição. Esse aqui é o primeiro ponto, ok? O segundo ponto é que esse processo trata-se de um processo entre eu e o Luiz Carlos de Viçosa, porque ele abriu esse processo contra mim. É sobre isso que se trata. E esse processo pode ter até 4 decisões. Eu ganhei 2, ele ganhou 1, e isso pode ser revertido. E eu acredito que isso será revertido, a meu favor, né? Acredito piamente, porque não acredito que eu cometi nada de errado, e inclusive outras decisões anteriores também dizem isso, que eu não fiz nada de errado, então é muito possível que isso possa ser revertido, sim. Na pior das hipóteses, entenda uma coisa, na pior das hipóteses, né? Se ele ganhar o processo, tudo que vai acontecer é que vai cair o vídeo que ele está reclamando. Ponto final. Mais nada. Eu não vou ser impedido pela justiça de continuar criticando, de continuar falando o que eu falo, de continuar achando e deduzindo através das minhas análises que a CCB é uma seita, tá? Isso não vai mudar, ok? Então, não se deixem enganar, gente. Eles estão fazendo um alvoroço por conta de uma decisão, apenas uma decisão, dentro de todo um processo. E que, inclusive, nem é da CCB. Não é a CCB que tá nela, não é os advogados da CCB, é outro processo, outra coisa. Inclusive, a CCB perdeu 2 processos para mim. Deus abençoe e fiquem todos na paz do Senhor Jesus. A paz de nosso Senhor Jesus Cristo. Queridos irmãos, algumas pessoas que defendem a congregação cristã no Brasil estão usando do meu processo e embutindo ali uma falsa informação de que a CCB ganhou o processo. Ok? Vários deles estão atribuindo esse processo à CCB. Bom, na decisão desse processo em que saiu agora, o juiz deixa claro que essa pessoa não representa a CCB e não tem nada a ver com a congregação cristã no Brasil. Esse aqui é o primeiro ponto, ok? Então, a pergunta de que, será que criticar a congregação agora é crime? Não. Não é e nunca será crime criticar uma instituição. Esse aqui é o primeiro ponto, ok? O segundo ponto é que esse processo trata-se de um processo entre eu e o Luiz Carlos de Viçosa, porque ele abriu esse processo contra mim. É sobre isso que se trata. E esse processo pode ter até 4 decisões. Eu ganhei 2, ele ganhou 1, e isso pode ser revertido. E eu acredito que isso será revertido, a meu favor, né? Acredito piamente, porque não acredito que eu cometi nada de errado, e inclusive outras decisões anteriores também dizem isso, que eu não fiz nada de errado, então é muito possível que isso possa ser revertido, sim. Na pior das hipóteses, entenda uma coisa, na pior das hipóteses, né? Se ele ganhar o processo, tudo que vai acontecer é que vai cair o vídeo que ele está reclamando. Ponto final. Mais nada. Eu não vou ser impedido pela justiça de continuar criticando, de continuar falando o que eu falo, de continuar achando e deduzindo através das minhas análises que a CCB é uma seita, tá? Isso não vai mudar, ok? Então, não se deixem enganar, gente. Eles estão fazendo um alvoroço por conta de uma decisão, apenas uma decisão, dentro de todo um processo. E que, inclusive, nem é da CCB. Não é a CCB que tá nela, não é os advogados da CCB, é outro processo, outra coisa. Inclusive, a CCB perdeu 2 processos para mim. Deus abençoe e fiquem todos na paz do Senhor Jesus. A paz de nosso Senhor Jesus Cristo. Queridos irmãos, algumas pessoas que defendem a congregação cristã no Brasil estão usando do meu processo e embutindo ali uma falsa informação de que a CCB ganhou o processo. Ok? Vários deles estão atribuindo esse processo à CCB. Bom, na decisão desse processo em que saiu agora, o juiz deixa claro que essa pessoa não representa a CCB e não tem nada a ver com a congregação cristã no Brasil. Esse aqui é o primeiro ponto, ok? Então, a pergunta de que, será que criticar a congregação agora é crime? Não. Não é e nunca será crime criticar uma instituição. Esse aqui é o primeiro ponto, ok? O segundo ponto é que esse processo trata-se de um processo entre eu e o Luiz Carlos de Viçosa, porque ele abriu esse processo contra mim. É sobre isso que se trata. E esse processo pode ter até 4 decisões. Eu ganhei 2, ele ganhou 1, e isso pode ser revertido. E eu acredito que isso será revertido, a meu favor, né? Acredito piamente, porque não acredito que eu cometi nada de errado, e inclusive outras decisões anteriores também dizem isso, que eu não fiz nada de errado, então é muito possível que isso possa ser revertido, sim. Na pior das hipóteses, entenda uma coisa, na pior das hipóteses, né? Se ele ganhar o processo, tudo que vai acontecer é que vai cair o vídeo que ele está reclamando. Ponto final. Mais nada. Eu não vou ser impedido pela justiça de continuar criticando, de continuar falando o que eu falo, de continuar achando e deduzindo através das minhas análises que a CCB é uma seita, tá? Isso não vai mudar, ok? Então, não se deixem enganar, gente. Eles estão fazendo um alvoroço por conta de uma decisão, apenas uma decisão, dentro de todo um processo. E que, inclusive, nem é da CCB. Não é a CCB que tá nela, não é os advogados da CCB, é outro processo, outra coisa. Inclusive, a CCB perdeu 2 processos para mim. Deus abençoe e fiquem todos na paz do Senhor Jesus. A paz de nosso Senhor Jesus Cristo. Queridos irmãos, algumas pessoas que defendem a congregação cristã no Brasil estão usando do meu processo e embutindo ali uma falsa informação de que a CCB ganhou o processo.
ok? Vários deles estão atribuindo esse processo à CCB. Bom, na decisão desse processo que saiu agora, o juiz deixa claro que essa pessoa não representa a CCB e não tem nada a ver com a Congregação Cristã no Brasil. Esse aqui é o primeiro ponto, ok? Então, a pergunta de que, será que criticar a congregação agora é crime? Não, não é e nunca será crime criticar uma instituição. Esse aqui é o primeiro ponto, ok? O segundo ponto é que esse processo trata-se de um processo entre eu e o Luiz Carlos de Viçosa, porque ele abriu esse processo contra mim. É sobre isso que se trata. E esse processo pode ter até 4 decisões. Eu ganhei 2, ele ganhou 1, e isso pode ser revertido. E eu acredito que isso será revertido, a meu favor, né? Acredito piamente, porque não acredito que eu cometi nada de errado, e inclusive outras decisões anteriores também dizem isso, que eu não fiz nada de errado, então é muito possível que isso possa ser revertido, sim. Na pior das hipóteses, entenda uma coisa, na pior das hipóteses, né? Se ele ganhar o processo, tudo que vai acontecer é que vai cair o vídeo que ele está reclamando. Ponto final. Mais nada. Eu não vou ser impedido pela justiça de continuar criticando, de continuar falando o que eu falo, de continuar achando e deduzindo através das minhas análises que a CCB é uma seita, tá? Isso não vai mudar, ok? Então, não se deixem enganar, gente. Eles estão fazendo um alvoroço por conta de uma decisão, apenas uma decisão, dentro de todo um processo. E que, inclusive, nem é da CCB. Não é a CCB que tá nela, não é os advogados da CCB, é outro processo, outra coisa. Inclusive, a CCB perdeu 2 processos para mim. Deus abençoe, fiquem todos na paz do Senhor Jesus. A paz de nosso Senhor Jesus Cristo. Queridos irmãos, algumas pessoas que defendem a congregação cristã no Brasil estão usando do meu processo e embutindo ali uma falsa informação de que a CCB ganhou o processo, ok? Vários deles estão atribuindo esse processo à CCB. Bom, na decisão desse processo em que saiu agora, o juiz deixa claro que essa pessoa não representa a CCB e não tem nada a ver com a congregação cristã no Brasil. Esse aqui é o primeiro ponto, ok? Então, a pergunta de que, será que criticar a congregação agora é crime? Não. Não é e nunca será crime criticar uma instituição. Esse aqui é o primeiro ponto, ok? O segundo ponto é que esse processo trata-se de um processo entre eu e o Luiz Carlos de Viçosa, porque ele abriu esse processo contra mim. É sobre isso que se trata. E esse processo pode ter até 4 decisões. Eu ganhei 2, ele ganhou 1, e isso pode ser revertido. E eu acredito que isso será revertido, a meu favor, né? Acredito piamente, porque não acredito que eu cometi nada de errado, e inclusive outras decisões anteriores também dizem isso, que eu não fiz nada de errado, então é muito possível que isso possa ser revertido, sim. Na pior das hipóteses, entenda uma coisa, na pior das hipóteses, né? Se ele ganhar o processo, tudo que vai acontecer é que vai cair o vídeo que ele está reclamando. Ponto final. Mais nada. Eu não vou ser impedido pela justiça de continuar criticando, de continuar falando o que eu falo, de continuar achando e deduzindo através das minhas análises que a CCB é uma seita, tá? Isso não vai mudar, ok? Então, não se deixem enganar, gente. Eles estão fazendo um alvoroço por conta de uma decisão, apenas uma decisão, dentro de todo um processo. E que, inclusive, nem é da CCB. Não é a CCB que tá nela, não é os advogados da CCB, é outro processo, outra coisa. Inclusive, a CCB perdeu 2 processos para mim. Deus abençoe, fiquem todos na paz do Senhor Jesus. A paz de nosso Senhor Jesus Cristo. Queridos irmãos, algumas pessoas que defendem a congregação cristã no Brasil estão usando do meu processo e embutindo ali uma falsa informação de que a CCB ganhou o processo, ok? Vários deles estão atribuindo esse processo à CCB. Bom, na decisão desse processo em que saiu agora, o juiz deixa claro que essa pessoa não representa a CCB e não tem nada a ver com a congregação cristã no Brasil. Esse aqui é o primeiro ponto, ok? Então, a pergunta de que, será que criticar a congregação agora é crime? Não. Não é e nunca será crime criticar uma instituição. Esse aqui é o primeiro ponto, ok? O segundo ponto é que esse processo trata-se de um processo entre eu e o Luiz Carlos de Viçosa, porque ele abriu esse processo contra mim. É sobre isso que se trata. E esse processo pode ter até 4 decisões. Eu ganhei 2, ele ganhou 1, e isso pode ser revertido. E eu acredito que isso será revertido, a meu favor, né? Acredito piamente, porque não acredito que eu cometi nada de errado, e inclusive outras decisões anteriores também dizem isso, que eu não fiz nada de errado, então é muito possível que isso possa ser revertido, sim. Na pior das hipóteses, entenda uma coisa, na pior das hipóteses, né? Se ele ganhar o processo, tudo que vai acontecer é que vai cair o vídeo que ele está reclamando. Ponto final. Mais nada. Eu não vou ser impedido pela justiça de continuar criticando, de continuar falando o que eu falo, de continuar achando e deduzindo através das minhas análises que a CCB é uma seita, tá? Isso não vai mudar, ok? Então, não se deixem enganar, gente. Eles estão fazendo um alvoroço por conta de uma decisão, apenas uma decisão, dentro de todo um processo. E que, inclusive, nem é da CCB. Não é a CCB que tá nela, não é os advogados da CCB, é outro processo, outra coisa. Inclusive, a CCB perdeu 2 processos para mim. Deus abençoe, fiquem todos na paz do Senhor Jesus.